Estamos ao vivo? Agora sim. Estamos ao vivo aí, galera. Para mais de... Matador de onça. Para mais de 4.500 inscritos. Se Deus quiser, nós chega lá. E menos os caras aceitar aí a partida também, né? Ah, é mesmo. Juninho, você não fez isso não, velho. Aqui não. Oh, você esperou entrar ao vivo pra fazer essa desgraça, velho. Eu fiz. Mano. Eu não fiz isso, louco. Você é doido. Ah, não, velho. Eu fiz. Não, conversa comigo, não. Tá peidando aí, porque... pelo amor de Deus. Peidar, o ser humano peida, né, velho? Agora esse cão chupando manga aqui, que é meu filho, isso aí ele joga bosta, fedida na cara da gente. É diferente. Nossa, velho. Agora você pegar e enfiar o dedo no rabo e sujar de merda e jogar na parede aqui é problema. Eu não fiz isso. Nossa, olha o moleque do cão isso, velho. Não dou conta, não. Ai, caraca, mano. Eu tô passando mal. Não, pelo amor de Deus, velho. Nem quer cabimento um trem desse, não. Ô, deixa eu ver se o rapazinho tá aqui, o Dudu. Zedarvin? Ele tava jogando. Eu acho que ele já tá numa partida. É o Marco tá aí. É, o Marco tá aí, ó. O Marco tá online faz tempo. É, o Marco acho que tá travado. Ele joga sapato? É, ele tá jogando. O Zedive tá tudo. Começou agora. Mano, espera nós na próxima. Não. Era nós que é nós, tá ligado? Se não for nós, aí. Não é nós. Certeza. É, põe a segunda lente, então. Cadê? Ninguém pôs? Não. Falta o Juninho, né? Ah, já coloquei. Você é rapidamente rápido. Vambora. Te dá? Confia no meu Licinho agora? Opa! Bom, hein? Os insectos muito loucos, velho. Confio no Cilian Django. Ixi. Cilian Django? Aham. Pera aí, vou pegar aí. Oh, verdade, vou testar a nova Rek'Sai. Nova Rek'Sai não, né? Mudou só a ult só. Rework? Não, só mudou a ult só. A ult só. A ult dele ele corria a lane inteira, agora não corre mais não? Agora dá um pulo, tipo um Warwick da vida. Você tem que marcar o cara com Q, tá ligado? Aí quando ele pega a marca da passiva, puta nele. Aí ele some e pula em cima. Compra um fragmento campeão. Cuida do seu logo, eu cuido do meu. Você viu que engraçado? Os caras nerfaram a Jinx, mas tem que estar usando campeão. Nerfaram a Jinx? A Caitlyn. A Caitlyn? Ixi. Os caras lançam uma puta skin e nerfam o campeão. Tipo, what the fuck? Aí não, né, velho? Deu problema. Padrão art de qualidade. Nossa, peguei um goiano, velho. Cilian Django, né? Goiano. Cara, eu tenho o Dir e não sei jogar com esse diacho, né? Eu tenho o Guardião. Aí sim. Já viu o Dir em Django? Já, é bom. Eu confio. E já na top? Já na top? É. Só em jogo, né? Vários Isaac. O cara baniu o Zaya, velho. Tô achando que nós pegou ele, hein? Do outro time. Ih, trolo. Se banir Blitzcrank, eu vou ficar brabo. Fala que tu meme é desse. Você que tá banindo, animal. Eu que tô banindo? Não, eu. O cara não fala do que vai, mano. Bani Caitlyn. Não, Caitlyn não. Fiz, né, velho? Fiz. Tá foda. Fiz é foda, velho. Deus me livre do físico, foi o boneco chato esse, velho. Ele dá triple kill brincando. Não dá. Quê? Não, você é louco, rapaz. Dá triple kill no meio da teamfight ali, ó, você nem vê.
Não, faz. Eu sei que era ranqueada, velho. O Lius? Ah, o Vole, o Ramos é bom. Você tem o Ramos? Tem. Rapaz, nossa, eu mitei de Ramos, filho. Saía derrapando com o Ramos pra todo mundo. Varus. Isso aqui eu sou bom, hein? É, então uma vai, manda, vai com ela, velho. Não, quero jogar de. Ah, você quer jogar Kled. De Kled? Kled. Então, vamos jogar dele sim. Por que eu vou? Vai de. Pera aí. Peraí. Deixa eu falar um campeão aqui. Top, Ryan. Vai de Sion. Sion. Hã? Sion? É. Ah, Juninho, de novo, velho. Ah, eu vou sair daqui, mano. Eu vou apelar, eu vou começar a dar soco. Que horrível. Vou começar a te dar soco, velho. Por Deus do céu. Mais um. Meu Deus, velho. Eu vou te dar um soco que você vai ver, só. Ah, peguei um Arriven. Ah, tô louco que você vai apanhar do Arriven e você de Sion. Eu não sei jogar Sion. Ixi, mano, o cara pegou uma Ashe, velho. Ah, não. Apocalipse. É louco. Apocalipse. Ah. Que o Juninho fez? Ah, não. Não fala não que tá me dando as de volta, ah. Velho. Tá peidando, hein? Não, peido normal, o ser humano peida, né? Isso não é coisa de Deus que ele faz, não. E aí, Juninho? O cara pegou seu ex. Não, eu tô pensando aqui. Como é que eu vou xingar esse cara? E banido em aço. Vem, confia. Vem, limite, você é louco. Vai ficar sem dano. Famosa, né? Velcó suporte? É. Ah, vai perder, velho. Sion é AP, né? Ah, filho, eu tenho que segurar, filho. O bot, você é louco. O cara vai com a Ashe contra um Varus. Assim. Confia? Não. Hã? Foi o que você quer. Não. Quer trocar? Gladiado, é... Não. Nocaute? Não, fala logo. Meu filho veio aqui trocar. Tô louco, não. Peguei o T1, esse KPT1. Não tem, né? Você tentou trocar. Ô, oh, peraí que eu vou no banheiro, já vem. Vai soltar um barro. Não, eu vou mijar. Você cagou. Tá os dois cagando. Ai, trollou. Ai, torou, Chiquinho. Eu de eco não perco pro Lux nunca na vida. E... Só que bota esse Tarik aí, velho. Tarik é muito cagado pelo lado. Vai pegar um time contra fechado, velho. Só faltou o Varus. Nem perdemos. É claro que não. É main top, né? É main top. Nunca joguei de Sion. Trugo. Mas você falou pra eu de Sion? Eu não achei que você ia trollar muito, né? Não, eu ia de Ryze. Compartilhar aqui. Ashe rainha. Eu o quê? Nossa, meu pinzinho pra 200. Tô colocando a live, eu bugo, trava mais tudo. Nossa, pinguinho pra 300. Esse talento do Sion tá certo? O meu tá. O meu do Sion. Tá. Tá? Você podia ter feito o Colosso também, né? Dava também. Você dá o Knock nela, já era, né? Que é o quê? Você dá lentidão, aí você acerta aquele Knock. Eu acho que é o E. É o E. Você dá o E, mano? E o quê? Não, o W que é o circo. O E, ele joga um trem que vai pra frente. É esse que dá lentidão. Você dá lentidão, já aperta o Q. Você já aperta o W e o Q.
Porque o W ele vai carregando, o Q ele já estuna ela. A hora que ele estuna, você vai dando porrada, o W já... Mas eu acho que eu vou me matar pra virar um, bichão do mal e ir pra cima dela. Caramba, velho, ele é grandão. Gumi do lado. Ladrão arcano. Ah, vamos perder ela. Ele flecha. Flecha, aperta F aí. Deixa eu ver. Ah, mentira. Tô filmando. Tô filmando, vai fechar não. Reconectado. Velho, tô que falando, raiva. Velho. Eu entro. Parece que eu presejo as coisas, mano. É que eu deixo a música. Aí quando eu entro no low, a música para. YouTube. É, YouTube. Por que acontece isso? 30 segundos para a liberação. Aí, ó, tá trolando, velho. Eu. Por que acontece isso? Você tá no Skype. Por que você tá no Skype? Por que você tá conversando? Não, Thalio. Antigamente eu fazia isso. Eu já deixava música e eu via jogando no Skype. Por que quem? Você não foi começando no Blue? Por quê? Não sei, cara, eu sou exausto. Agora, agora nem a ambiente explicou. Eu falo que você já morreu. Pra ver que parede legal. Flash. Curar. Essa é, pra que que funciona no Blue? É, daí aqui se marotado aqui, né? Jeitão. Se eu não arrancar o curar, eu arranquei o curar, hein? Pô. Ih, velho, não sabe não. Ah, não vambora, vambora, vamos fazer o Blue, vambora. Ih, começou no Web, hein, Lux? Ah. Oh, ajuda o Tyler aí, gente. Aí ele tem que morrer, velho. Ajuda a criança que tá doente. Ai! Ela pula em mim. Ela pula. Ela pula. Alô, mãe! Pulou, velho. Tá, veio. Ninguém. Socorro. Vem pra cá. Vem. Vou matar esse eco boss aí. Eu upo agora o E, né? Bugiu. Boa. Caramba, velho. Mencion desde o beta. Não perdi um farm. Que? Exato. Exatamente exato. Tá morto aí no midinho, Timinho. Ó. Pra finalizar o trânsito. Ah, não. Será? Se o Juninho morrer, eu flecho. Ah, já foi isso aí, né? Eu flecho, galera. Tá na Disney. Não, é eu fui pra Disney agora. Eu demorei pra dar um machadão. Eu vi. Falei. Ah, bom, aí. Explica. Pô, tá dando um pouco de eco aí. Você tá na live? Tá assistindo pra casa? Não, mas tá mutado. Não, o seu filho. Não. Eu também ouvi eco. Aí lá no. Acho que é porque dá pra ouvir do fone do Apocalipse, né? Não. Vocês não estão do ladinho, não? Não. Aí, aí. Tá do ladinho. Aí, filho? Quer vir no meu estádio? Sou corno! A vida dele. Velho, é muito difícil jogar de som, velho. Ué. Nossa, velho, errei tudo. Quase falou. Pentei ele. Peraí, falta 10 segundos aqui. Ah, meu Deus. Tem que acertar. Para de farmar aí, eu. Nem farmei, ó. Mas tá acabado, eu flecho. Vou farmar, velho. Não vou ficar muito atrás. Caçando TP aqui de boa, velho. Batimento cardíaco.
Ah, não. Vai deixar ele dar recal? Não, não vai dar recal. Não, né? Quando tiver acabando, o jogo é nele. Ah, não. Falando que você... Opa! O Nesta, ok. Vê o que é. Vai, vai, vai. Que? Dá recal. O cara não quis dar recal. Tomou sozinho? Aí. Pensava que só lava em dois, velho. Tô no top, hein? Tô no top, tô no top. Vai, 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 vai. Vai, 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 vai! Ah, ela voou. Ah, gastou flash. Tá bom. Bicho, ó, nosso bot lane. Como sempre. Bot lane do amor. Apocalipse, já vai xingar o cara, certeza. Não! Eu tava sem mana pra ajudar. Foi por isso. Tô com ult, hein? Pera aí. Vou fazer o pan. Tá, tá, de tanto de vida que eu saí. Socorro, mano. Se quiser segurar um mid, ela faz uns 3 mini no mid. Ele mostrou maestria? Ótimo. Teclagem, tô nervoso em Apocalipse. É, velho. Olha lá, pra você ver, sabia? Agora acendeu o cigarro, agora vai virar um modo... Maria... Modo CBLOL. Agora ele... Agora eu tô puto. Modo Cracância. Ah, é pra ficar puto, então? Pera aí. Nem, agora eu trolei, agora eu trolei. Vou ligar meu teclado aqui. Tá sem mana? Nossa, ela errou tudo. Ela errou, velho. A hora que eu voltar aqui, eu vou vir na ult. Tá trando. Tem blue aqui lá. Eu não tô trocando. Daninho básico que eu dei. Olha lá, dois hits que eu dei no Varus. No Varus? Tá feio ainda, velho. Deilson, Calculed. Lado. Vou dar pé. Descendo do bot. Tira essa ward que vem, Apocalipse, né? Hã? É hora aí. Você colocou a pink, tirou a pink e tem. Tá aí. Me, velho. Valeu. Disney Detect. Quer pezinho? Nossa. Aí. Nossa, o dano que ela tomou, velho. Agora ela ficou triste. E agora? O Echo vai ficar... Vambora. Só vai. Aí. Só vai. Tô sem a ult. Farm é meu. Opa! Olha o Echo. Olha, eles vão negar o W dele. Ele mano, como farma que esse boneco, velho? Boneco escroto. Morreu. Ele vai voltar, ele vai voltar. Vai. Aham. Deixa eu ver, qual que eu uso? Até agora eu não usei o de água, eu usei. Água e fogo faz o que, Apocalipse? Água e fogo vira escuridão. Vou virar água, ó, virei água. Agora você vira água e natureza, você vira mística. Aí você fica pura purpurina. Não, eu quero virar água e fogo. Igual o Matheus. Água e fogo. Fiquei pegando em você, velho. Caramba, que dano, velho. Agora fiquei triste. Você viu? Caramba. Totalmente calculado.
É o 89. Nossa senhora, velho. Olha quantos por cento. O quê? Eu tô sem ult ainda. Menina! Aí você tem erro. Desculpa, um abraço. Opa, não mandei barrar. Mandou barrar, é pra pistol. Mandou no alto, tá bom. Não, Dan, você viu, Dan? Opa! Rolada? Roladamente rolada. Gritei. Morreu. O cara vem no mid só pra pegar você. Uma. Valeu! Fica, joga o quê? Não vai andando ainda. Nossa, velho. Só matou a Riff. Ele mete com o tuve lá também. Olha esse morrendo. É, agora. Jogou pra cá é nice. Aí socorro. Ai. Valeu, falou. Valeu. Acho que ela tá fazendo uma armoga. É, mas tem o Eka. Bom. Olha o Eka chibana vindo. Fica aqui. Fica aqui, pera. Fica aqui, pera. Tô indo, tô indo. Mentira, tô indo. Velho. Só vem. Vem. Calma. Bem louco. Ó. Oh. Ai. Bosta. Nossa. Pode falar isso não, hein? Vai ser banido. Vai morrer na volta. O aliado foi eliminado. Ah, pelo menos eu stunei. Killing spree. Boa. Ó. Oh. A Riven. Não, a costa, eu quero chegar aqui, na base. Eu não sei lá. Eu vou ter que passar na Diz. Não, ela vai ter que passar na Diz. Ah, ela foi pegar o negócio lá, velho. Moral? Foi, ela vai fazer moral. Mata ou não mata? Ao vivo aí, hein? Vai. Caramba. Oh. A equipe aconteceu, tá? Vou descontar. O Sion ficou dançando pra Riven. A Riven pegou e mostrou uma STC6. E o Sion correu. Correu? Não, e ela com menos da metade da vida e ele de garra com a vida cheia. Só tava... Correu ao vivo? Ah. Não pode duvidar, meu irmão. E eu já perdi metade da vida aqui nessa board. Vai, meu filho! Não deu. Ah, não, vou quitar. Vou quitar, velho. Pera aí, vamos empurrar pra você. Da dive nela aqui, ó. Da dive. Vambora, vambora. Não tá aqui, não. Dois flash matou ela. Tá, ele guardou aqui, tá? Né? Tem que ler o acertei o 20. Caramba, velho! Morremos. Aceito. Bora. Um aliado foi eliminado. A mina voltou no TP. Então. Aliado foi eliminado. Foi eliminado. Aí, amor. Uau. Incrivelmente. Tirou do alvo. Mas essa Ashe também farma que nem uma rapariga, né? Quem?
Ai. Fala muito, né? Consegui igualar. Você viu? Consegui igualar comigo, fala muito. Otávio, pode sair esperto. Sai esperto desse blue aí, viu? Quê? Pega meu blue não. Alô? Ah, mano. Você esmitou antes? Uhum. Valeu. Torre do bot já era. Você viu até que o cara respeita? Ó, enquanto ele fica brincando de correr atrás de kill aí, só pra avisar que a torre do bot caiu, tá? Então, né? Vai lá, Tade. Vai lá. Não tem que fazer lá não, tem dois, pô. Não, beleza. Ô, Mian, hein? A Riven tá aqui não, véi. Agora você vai ver o que é farmar nessa desgraça. Não tá doral? Agora que você vai me falar, você tá com latenso? Bem. Meu Deus. O inimigo foi. Nossa, mas é burro. Ó. Tá vendo, né? Vamos matar essa healing, cara. Vai. Vou chegar aí. Você não vai morrer. Não vou não. Mano, eu tô visão. Vem. Sua equipe destruiu. Vai matar lá não. Ih, velho! Tá aqui! Quem é aqui? Ajuda aqui! Não. Ah, é? Mano, meu Deus! Ah, não, velho! Ah, eu não posso chegar muito perto. Ele! Aqui, ó! Meu Deus! O aliado foi eliminado. Você tá dando a volta pra onde? Ah, eu tava sem vida. O Eco matou. Tava bem aqui já escondendo. Tô morto. Nossa. Otário. Você viu a Riven batendo de cara na parede bem aqui, ó. Matei ela. Não, ela tentou pular. Ela tentou pular pra matar o. Deu de cara na parede. Aí ela foi o Dio andando. Vocês me trollaram, não sei. Aí é claro, eu saí com um de vida, velho. Aí o cara pega e me mata. Vai pelo lado bom, matei ela. Vamos ver se eu tô com dano. Tô indo, mid. Peraí que eu tenho que chegar lá no meu top. Também. Outra fio. O inimigo foi eliminado. Só tô vendo essa jogada aí. É. Ó, destruí minha cruz, velho. Tô ficando bom nesse jogo. Por causa disso, eu vou testar o mid. Tocar ult, hein? Ó. Daí o Deus, mano. Otário. Cara, o que você acha de uma ult dessa? O senhor tá e bater esse cara bem aqui, ó. Bem aqui, assim, ó. Bem aqui. Ah, vou ter que ensinar como é que joga essa porra, velho. Tá, na boca, volta. Tá, no meio da luta. Volta. Tá, aí o senhor liga pra bater a cara. Não foi pro quadrinho, velho. Eu tava mostrando. Eu não vi isso. É o senhor doido. Cadê ele, será? Bota a cabeça dele, né? A mina vai destruir a torre dele e vai matar ele. Vai matar. Sabe o que é? Tá desafiando um Sion. Então vai, né? Então me mata. Nossa, bate de cabeça na parede. Pegava,
Vem cá, vagabundo. Aí, ó, fugiu, ó, é main. Roubar, ó. Caramba. Véi, eu tava pingando que eu tinha ult, velho. Acho que tá por isso. Eu fiquei, velho. Ah, eu fiquei triste. Isso? Vai ficar bem aqui, ó. Isso, velho. Tô indo aí. Ó o mid, Nath. Estretando, ó o mid. Cai, né? O Eco tá ali, eu vi o clone. Ó, virado e fruto. Me... Poxa, escuribrão. Ai. Ó o dano. Caiu. Caiu, né? Não perdoa, não. Aí você pergunta, cadê o time? Muito escroto, velho. É... Agora fodeu. Ah, não. Eu não... Ô, meu corpo! Meu corpo! Pinga! Pinga na PC aqui, ó. Olha lá, velho. Tô dando crise, né, Paulo? Chegou ali, ó. Chegou ali. Chegou ali. Pronto, porra. Pelo menos dei double, tô fitadão. Uhum. Caramba, ele jogou a bomba nele, velho. Foda, né, velho? Você viu o dano? Não, o nosso o suporte deles tem quase o mesmo, tem o mesmo tanto de farm que nosso jungle. Então, velho. É que o nosso jungle é bom, não fala mal não. Ele quer ser um mito. É. Vou fazer seu recorde. Ah, o Ed usou um negócio de localidade aí. Ah, essa farmar então eu vou ficar farmando, entendeu? Não. Não, é brincadeira. Tá fazendo bem. Não, é rapaz. Não, é pegadinha do Gugu. O cara falou aí, tá tirando? Não, não só... Eu não tirei, eu só falei. Tirando. Ó, pô, cara, a gente morreu, tá? Gente? Mentira que você fez isso com o Rei Kiven. Even, não se faz isso. Que? Sai. Tá indo todo mundo aí, sai! Matou. Que isso, velho? Deitado. Corre, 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 que vocês dá tempo! A Riven! Só vai. A Riven! Mata! Flechou. Ninguém viu esse Q seu. Mas era pra acertar ela flechou, eu tenho culpa. Olha o C. 2/5. Fazer o quê? Eu tenho uma DC bosta? Baixo de dano! Cara, outra pra farmar. 10 segundos só. Não. Errou. Ó. Se eu não acertar, eu não vou ver. Aribrem. Eu já vou. Ai, o top do Gigito. Aí, nossa, eu tô muito pirado, hein? Meu YouTube não funciona mais quando eu tô jogando low. Ele para. Cara, comprar a botinha. Nossa, agora eu tô forte. Comprei minha bota, mano. Tô forte pra caralho. Agora seu shit vai dar forte. Ô, um barão aí. Claro.
Eu acho que eles foram, hein? Vou ter que rir dessa pra chorar. O invocador saiu do jogo. Ih, aí que... Valdinho caiu. Não. What the fuck? Aqui. Velho. Ah, não. Só pega, tô indo. Mano, ela... Vaza. Fica! Aqui, ó. Vaza! Fica! Trolei. Tomar banho na soda, não vi. Aqui, ó. Um aliado foi eliminado. Double kill, inimigo. Ah, velho, não dá. Perdemos. Vou descer, velho. Ah, não. Dirigiu, Valdir. Sua torre foi destruída. Seu inibidor foi destruído. Você tava ajudando os caras, agora tá puta com roupa. Tava tipo que ajudando os caras, agora tá com. Obrigadão, velho. Valeu! Eu vou te dar uma ult na sua cara. Vou fazer aquele pum, velho, na minha. Da cobertura. Ó, a Shyvana tá subindo. Eco. Tô sem gatinho. Shyvana tá vindo atrás de mim, ai socorro. Quero? Tô porno? O quê? É o quê? Matheus? Hã? Lumiar? Mas o Lumiar é aqui de São Paulo, pô. É mesmo? É. Para. E o Matheus não é daí, da perto de vocês? Não, o Matheus é lá do Valtim. É do, de Osasco. O Matheus é de Osasco? É, ué. É não. É sim, confia na calma. O telefone dele é... Você é dele? Não, mas ele é de Osasco. Ai! Ô, guarda o barão. Ó, ele está aqui, ó. Arri, vem aqui em cima, ajuda. Onde? Aqui no top. Não, ei, mas tá... Ai! Ah, valeu, falou. Não, eu tô indo. Vamos lá no top, corre. Arri, vem. Olha ela. Aí, ó, pegou. Opa. Cai. Well. Sua torre foi destruída. Nossa, ela foi explodida. Eu cheguei de longe, velho. Tretas ao vivaço.
quê? Minha avó? O inimigo foi eliminado. Ó, oh, já tem ult, hein? Alá, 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 alá. Tá de largar essa Ashe e se lascar, viu, mano? Eu vou chegar na ult lá. Ah, não, já tô. Véio. Olha aí, ô Juninho, ulta, velho. Você é doido? Ah, eu derreto ele, velho. É. Aí, quando você não sabe o que eu faço, louco, mano. Aí, faz milagre agora. Agora você ulta pra base. Não, você morre e você quer culpar os outros. É isso que você faz. Aonde que eu trolei? Você usa, tem que tirar todo mundo, eu já ulta me fugindo, velho. E a ult do Tarik, faz o quê? Vou ver se é de fugir. Deixa todo mundo exonerado. Então. Sua torre foi destruída. Não, dá FF aí. Ó, o time tomou. Sua torre foi destruída. Aí. Já era, ninguém faz mais nada não. Você vai com o Vel'Koz suporte? Aí, que é louco, viu? Desanima, velho. Cai! Vai, mata, vai, mata. Tá bem? Neutralizado. Double kill, inimigo. Aí. Ah, mano, o Valtinho trollou, hein? Perder. Fazer o que? Faz parte da vida, né? Pesadão. Eu vou de suporte de Sion, vou te ensinar como é que se joga. Ah, não. Não vai perder. Já que você vai ser um suporte, eu vou destruir a top. Tô nem aí. Já vai trollar, então vamos trollar. Vou te ensinar como é que se joga de Sion de suporte. De suporte. Naquela hora, se eu lutasse, o Tarik ia lutar. Como é que nós ia matar ele? Ô, Juninho, eu ia jogar o negócio pra explodir o Tarik pra cima. Mas o que ia adiantar? O ult dele continua. Não sei que dano que você ia dar aquele ult dele. Não sei que dano que você ia tirar. Tá bom. Véi, você não entende que é o ult do Tarik. Meu Deus, carregar bot é difícil, viu? O tanto de raiva que você passa. Vou jogar DDC, vai. Coloca eu pra convidar aí. Já tá, mano.
Cadê ele? Deixa eu chamar um menino bom aqui. Ele já tá aí. Ele já tá aqui, carai. Quem mais falta? Mandei mensagem pro Walter aqui. Eu aceitei. Então. Cadê o Dudu? O Dudu tá em partida, velho. Eu falei pra aquele filho da mãe esperar, velho. Aí, Dudu aí, ó. Meu Deus. Nossa, véio. Tá abraçado comigo, quem só pode. Tá na brisa. Não, é o coisa aqui, ó. Esqueci o Juninho aqui, ó. E Juninho? É o outro rapazinho, bom pra caramba também pra jogar, viu? Quem? Esse aqui, ó. Bronze, né? Cadê ele? Esse aqui, ó. Ele é bronze 3. Falei. Ele é bom, velho. Ele é bom, ele não é ruim, não. Deve ser. Ele não sai do bronze, deve ser bom. Ih, ao vivo? O ícone do MSI. Comprei. Você não tinha, não? Não tinha comprado aí. Que vergonha, velho. Né? Tô pobre, mano. Xana? Pô, chama todo mundo alguém, assim. Pra gente ir de time fechar. Chamei um amigo meu. Pesadão. Chama um ATT aqui, mano. Kaoshi. Kaoshi? Eu já joguei com ele já. O que sobrou pra mim? Vamos ver. Top jungle. É, mas vamos ver o que o cara vai, velho. Ele joga o quê? Joga com o Kelen esse cara, velho. Então fala pra ele jogar preencher. Então eu volto. Inicia isso aí. Dá pra ele colocar o ícone de MSI aí. Você vai ver que com o Sion explode no bot. Véi, se você for de Sion, eu vou desligar, não vou usar não. Que eu vou fidar, eu. Véi, eu vou pôr de Sion só pra você não vir. O cara trollou, hein? O quê? Essa partida os caras trollou aqui. Ó, nós levou tudo easy, velho, pra depois os caras virar o jogo. Ah, agora já tá cheio, velho. Quem que é? O Walter. Ah, pra ele quitar o do jogo de novo? Não tem internet. Não tem internet. Aí zoou. Juninho, coloca no Google e coloca pra assistir, só que multa. Entendeu? Quanto mais pessoa estiver assistindo, vai aparecer de como é que fala? Sugerido. Legal, né, velho? Só que se eu colocar no Google aqui, esse PC nem roda. Tem esse problema. Se eu colocar, eu vou rodar 10 FPS, olha lá. Então larga. Você também será julgado. Banir o Morgana, provavelmente vão querer Blitzcrank. não, vai ter que. Quem tá na call? Alô? Alô? E aí, mano? E aí? Quem que é esse? Promoção da Ombo. Se apresente. Nesse dia, então, a vitória não pertence a você. Ah, é o Kaoshi ou Kyoshi? Kyoshi. Kyoshi. Mas como assim? Eles vão de Katarina. Oh, essa Kate eu confio, hein? Vai Capuz Fire, se você tiver ela. Eles vão de Draven, hein? A Leona. Leona. Pera aí, cadê o... Tá pedindo pra colocar. Opa. Na calma. Quem que é? Eu que escolho? Peraí, não, não. Leona. Tudo que você vê é Leona, você quer pegar galho. Leona, porque. Então o galho estuna, né, velho? Estuna não, dá fear. É. Não vai com ele, cara. Nautilus, pega aí, qualquer um. Vai, Timo, 2 segundos. Vai poder decidir pra ficar aí. Não, não quero perder essa não.
Mas vai, velho. Esse é o problema. E aí, peixe? Qual é a boa? Peraí, deixa eu pôr o... Ah, ele já entrou na call aqui, cara. Eu coloquei na call. Ih, Irelia, velho. O que é bom contra Irelia? Se vira. Tá ouvindo, não? O que é bom? A Evelyn. Evelyn? É. Já sei que é bom. Ah, beleza. Aí eu boto fé, hein. Mas vai continuar botando que não vou falar. Não tem o Fiora, fio. Aí a puta. Pode ficar tranquilo, bem açuda e esbeta. A Garen eu tinha. Ah, vai testar aqui? Então, malandro. Mas eu vou counterar ela agora. Rapaz, faz tempo que eu não vejo ninguém jogar de Kindred, hein? Nossa, verdade. Mas faz uma cara mesmo, velho. Ela teve rework nessa habilidade. Ela tá fraca. Mas ela tá fraca nesse meta, né? Nada, mano. Nem, velho, troca isso aqui. Ele trocou comigo, velho. Eu ia de Belcosa D. É relaxado. Tá comigo? Eu aceito, hein? Ah, não deu. Não deu. Velho, nós ia perder. E a sua descer. Ai, Jesus. E? O skin, os cara. Ele é counter do Yasuo. Todo mundo tá sendo counter. Véio, é Rip, é Ramos, é. Deixa eu ir divulgando essa live aqui pra nós não perder, pra nós chamar mais o povo. Vamos lá, povão, vem. Falei que é de Sivir. Olha o que eu falei. Sivir pode puxar o Blitz. Peraí, eu... Ah, não, tá. Eu que buguei agora. A hora que você for puxar, ela vai dar o E de recuperar a vida, ela não vai ser puxada. Relaxa. Eu sei. Aí ela vai cair na minha frente. Mas é noobs. Ela vai ter que tomar cuidado com a trap e com o puxão do Blitz. Exatamente, ela vai ter que ter atenção redobrada. Mas tem a armadilha da Caitlyn, da Caitlyn, rapaz. Mas tem que acertar, né? Esse é o problema. Não, tem que acertar não, tem que pisar em cima. É. A hora que eu puxar, ele joga a armadilha pra frente, ela vai correr, pum, pisa. Já era, batata. E se ela dá uma desviada mal assim pro lado, ela não consegue acertar, ué. Olha o talento da Leona. Oh, nunca gostei de Sivir a descer, cara. É muito difícil. Sivir a descer, eu nunca vi ninguém carregar de Sivir, cara. E aquela Sivir que nós jogou? Cara, ela me deu vinho. Bando de burguês safado. Por quê? Os caras tá de skin, só pode, porque ele tá xingando assim. Bando de burguês safado. Não, mas vocês andam de moto? Time fusquinha lá. Bem-vindo a Sarah. Vai dar invade ou não? Vamos, ué. Quer dar invade, Diogo? Então, fala pra ele mandar. Espera no chat aí. Tyler, eu pedi. Deixa eu puxar a fila. 30 segundos. Tyler, não te falando mal aí, velho. Quem? Não sei não, hein. O passarinho verde me contou que é o Belcot. Ah, outro riquinho. Ganhei no baú, pô. Ganhou. Ai, morreu. Não vou nem gastar exaustão. Que robô. Credo. É da Red. É o quê? Já pegou passivo, né? Tropas liberadas. Flechei, velho. Você flechou? Não. Juninho, dá uma olhada no Blue lá, que ele tá lá. Eu não quero, velho. Ah, a Riven morreu agora, pô. É verdade, eu não vou lá não. A Riven, gente. Foi a Riven? Ela caiu então. Cadê os caras, hein, mano? Eles vão vir aqui de raio. Tá boiadão, velho. Tá mais boiado. Eles vão vir aqui de raiva, velho. Uma leve. Tá no red. Tá na cracô. Não, tá pouco rafak, velho. O cara não ficou contente, acho que não, hein? Deve estar, velho. Que isso, mano?
Aço! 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 Disney, velho! Mas esse talento da Kindred é ela? Não sei não, acabei de perguntar pra ele. Já vi Kindred com Super Vulcan. Armadilha por... do além, velho. Mas nunca vi com o Kindred também. E essas, essas armadilhas galácticas aí? É porque ela é do mal. Expirar e disparar. Ah, que medo! Nossa, errei o cupom. Aí a Leona. Puxou. Deu bom. Deu bom. Opa, foi solada. Vai lá, joga a espadinha nele de novo. Anta. Já tá sem mana, se vir, só vem. Aqui. Nossa! Olha a vida dela, velho! Ai, ela tá viva! O que a gente disse, ô Zedar? Eu vou counterar ela. É que agora eu tô meio com medo. Cagão. Eu errei até o quê, velho? Ai! Ela veio pra cima! Ai, não deu! Na hora ela usou o E dela. Pai! Ela flechou, tá bom. Ela flechou. Vou me deletar. Rapaz, ela tava sem mana. Como que ela conseguiu, velho? Já veio. Ô, louco! Ah, não. Mentira! Nunca critiquei o Kindred. Ai, tô começando a cair. Olha o PC da Xuxa. Esse cara aí joga muito bem. Só pra não perder a marca. Tô rodando a 18 FPS. Contramedidas em posição. Não vai escapar. Olha. Arma que tapa aí, pô. Foi mal. Agora que eu vi. Consegue, né, mãe? Eu consegue, né, Troslei. Você troslou desde quando criou a conta? Véi, eu tô rodando a 30 FPS. Ela tá sem Way, tá? Tá? Tá. Errei. Errou! Errou, eu fui muito afobado. Agora que você falou, ela tá sem Way. Ai, socorro, velho. Eu saí no zapavoro. Eu tô indo pra cima dela. Ah, não tô, não. Ah, lá. Usou o E de novo. Tempo escuro, babaca. Ó, a Leona, você tá avançadinha, hein, Leona? Tá com pau. Acabou o tempo. Controversia? Pelo futuro. Ah, não, nossa, tá caindo, velho. Tem nego aqui, cara. Cuidado, hein? Precisão, Alex. Eu tô errando meu quê? Consegue. Ah, rapaz, vem pra lá. Aqui. Ô, oh, boca! Tudo bem? Não, mas eu... Aí, ó, eu tinha que te matar. Você foi eliminado. Eu queria ter usado curar, mas você roubou minha kill. Então, você, uai, mas você não usou curar, uai? Se eu tivesse usado curar, eu não tinha roubado. Aliás, não roubei, foi sem querer. O inimigo foi ela eliminado. Ia me matar? Não, mas... Ah, então pra se vingar você não usou o curar? Legal, beleza. Bom saber. Bom saber. Bom saber. Bom saber. Véi, o cara já tiltou. Uia, man, açúcar, que da hora. Eu mostrei maestria, eu fiz assim, ó.
Quando tem o Yasuo no time, ou ele fida, ou ele fida. O básico. O que que eu faço então? Fico tocando de roda aqui? Fica. Olha o time, vai aparecer. Ah não, não apareceu não. Gangplank? Miss Forte? Eu continuo focado. Obrigado, ele roubou? Não roubou não. Se fosse eu, tinha roubado. Tem perdão. O Golem tem movimento não enferruja. Vocês estão. Vai se admirando? Me, velho, você gastou sua ult mesmo? Ah, não, agora trollou. Nunca critiquei eliminado. Ah, colocou o Ward aqui. Minions. Ah, o que é isso? Mostrou que sabe, eu vou lá e morro, tá ligado? Sai daí, sai daí, sai. Se o jungle for lá, ele mata. Ai, double killer. Mano, eu fiz de tudo, velho. Tava sem o E. Eu fiz de tudo que podia, te juro. Bati parado também. Tem que caipar, velho. Não, eu pensei que eu tinha o E. Então foi padido. Uma bala. Aí pulou. Não, bebê. Aí mostrou que sabe. Ó, Vel'Koz aí, cuidado, ele é Troia. Ela tá por aí mesmo. É, tá lá em cima já. Eles estão pegando minhas kills. Não, não, velho. Sorte com a DC, velho. Ai, caralho. Aí mostrou, sabe? Nice Mia. Nice Mia. Nice Mia. Tô indo. É teu. Agora eu vou matar, tá? Eu vou usar o poder. Alguém se quer. Eu avisei, mas esse alguém? Vocês não conhecem um gritão. Fida. Bota a pena aí. E eu ia matando de novo. Falei, não, vou deixar aqui com o meu amigo. Mentira, você não matou porque não conseguiu. Não, ah. Ô, Tiger, você viu, né? Você viu. Faz tudo que indica. Então vai, Nick. Ô, Vel'Koz, se poupar no Miai, vai ficar feio, né? Tem uma Raven aqui nas costas. Eu continuo focado. Que é isso?
Ai, eu fui apertar o 4, apertei o R. GG, velho. Que relaxo, mano. Ah, não, é melhor trolling mesmo, ó. Ah, só de raiva eu vou puxar a TV aqui na montanha, ó. Ai, vem, menino. Eu ajudei pra farmar. Ah, velho. Ah, agora eu trolei mesmo. O aliado foi eliminado. Soldado. Não, velho, agora vai vir jogo toda hora aqui em cima. Ah, mano. Claro que ela puxa. Eu fui em cima dela, hein. Mas não. Não, mas não puxa, eu não puxei ela, não, velho. Ué, mas eu puxei pra te salvar, mano. Te juro mesmo. Poderia ter ficado free. Levanta. É isso. O peixe ficou lá no bot lá. Dá um puxão só pra me dar double aqui. Ah, morreu. Corre não. Deixou, velho. Com coisa que eu saí, né? Com coisa que eu saí do bom, do bronze. Agora você não morre mais não, meu filho. Movimento não enferruja. Mentira que você mostrou um joinha pra tela, véi. Nossa, pô. Só vem. Vem cá, bebê. Mata aí, filho. Mata aí. Ah, velho, vai me tirar de suporte, grandão, porra. Pelo futuro. Sai daí, Kindred. Sem vida. Chora pro Blitão. Kindred. Rapariga. Um aliado foi eliminado. E aí, mano? Tá difícil aí, Mitch? E o mid? Tá difícil aí, velho? Joga logo há quanto tempo, véu? Joga logo há quanto tempo? Isso que ele falou que derrete, hein, de Vel'Koz, hein? Imagina se não derretesse. Vai jogar logo há quanto tempo? Zoeira, mano. Chuta aí? Chuta não, já tem mais. Já eu subo de Blitão aí, pega o forte aí, velho. Eu faço, velho. Eu faço um penta aqui, um invertido. Me segue. Foi a tudo aqui, ó. Só vai. Roubou!
Tô boa. É da Red? Olha lá. A gente fica na ativa. Ah, velho, você já cagão demais, velho. Vocês não vai pra cima, velho. Só eu que puxo a teamfight e tomo no rabo. Aí não dou conta, eu sozinho não dou conta, não faço milagres. Falou. E você nada de levar com a torre do top? Vai, a Riven tá subindo toda hora, tô jogando mais pra trás. Aê, garoto. Aparece uma Riven na minha cara. Mano, não duvido muito não. Ainda mais que você ai! Aqui! Errei. Burro. Bronze. Mula. É o famoso mula, conhece? Esse é o tal do bronze. Esse cara é bronze. Ó, a Riven não tá aqui não, viu? Olha lá, ela tá atrás do Vel'Koza. Neutralizado. Precisamente. Um aliado foi eliminado. Desvia. Ela tá com vida cheia, que legal. Ai ai. Putz, os caras se empurraram só. Ô oh, bot, velho, tô sem TP pra ir lá. Eu tô sem TP. Pera, mano. Tem que pensar o dano. Eu vi. Opa! Fez um pouco aqui, ó. O aliado foi eliminado. O aliado foi eliminado. Deu um cansado. Tá indo pra Disney de vez, tá nem pagou passagem. Quase. Quase. Eu? Já vi você. Quando você vai sair do top? Não sei, velho. Quando a Irelia sair. E se eu sair daqui, minha torre cai. Aí vocês começam a xingar. Já caiu tudo. Hora de fugir. Aí eu quero segurar minha. Pra no final poder reportar o. Tá muito bonito. Ah, agora eu morri. Também, esse Taylor tá 7/2, né? Patrocinado. Ah, vamos dar FF, sem zoeira. Barra FF. Larga a mão isso aí. Ah, que não. Cê é louco, nós não ganhamos mais não, fi. Ó, Sivir. Ninguém troca com Sivir mais não. Sivir? Nunca! Olha lá! Olha a Leona onde tá! Olha a Caldus, olha as Cal! Não adianta, filho! Eu te virei aí, mano! Para, hein? Ninguém ganha mais, filho. Ninguém! Pode fazer o que quiser! Não ganha mais não! Vou levar a bot aqui! A magia me chama.
Mas uma derrota é difícil, hein? Aí, aí, isso aí, ó. Isso aqui que termina o time, aqui, ó, pra você. Todo mundo top. Não sei. Ai. Fica aí todo mundo no top, olha lá. Eu vou deixar levar a mid. Tá trolando, Ninha. Pia, errei o real. O quê? Tava só farmando. Seu inibidor foi destruído. Já morri. Tô aqui no bot aqui farmando um pouco. Já já eu fico forte. O inimigo está dominando. Mentira. Sua torre foi destruída. Ah tá, aí esse dano. Nice, meu forte, te dou demais. Pesadão. Eu continuo focado. Sua torre foi destruída. É, 5/8. Eu que não fui. De novo? Ah não! Vem! Vem cá! Sabe como é que chama isso aí? Cal errada. Não, tem uma. Não, um jeito mais fácil time inteiro, falar. O time inteiro não ficou é perdido. O time inteirinho. Isso aí chama bronze. O time inteirinho perdido na Disney. Mas trolando mesmo. Ah, chama. Calma, agora nós vamos perder. Agora nós vamos perder. Um aliado foi eliminado. Tá, o Juninho tá chorando, Obama. Sua torre foi destruída. Ah, fala pra ele X1, velho. Aonde que eu tô chorando? Morou mid, morou jungle lá em cima. Não, eu tô falando o Obama.
O Obama que tá te zoando aqui no AWA. Não, não, mas ele é ruim, ué. Não sei o que ele tá falando, ele perde todas. Opa, tiltou. Aonde? Não sei. Rapaz, não, nós não levou uma torre dos caras, véi. Olha o couro que nós tá tomando, véi. Tô falando a realidade, aí. Olha o couro que nós tá tomando, nós não levou uma torre dos caras. Ou de qualquer campeão contra ele eu ganho. Chorar, cadê? Mano, você fidou o mid, véi. Se o mid subiu, você nem miou. Você não presta nem pra segurar teu mid, véi. Não se testa campeão não, no normal game. Parece ter personalizada. Mentira que a Leona vai te solar. Ah não, tem 5 atrás de você, velho. Só vaza. Ah, eu quero ver então, né, véi? Não sai porque eu não quero aí. Um aliado foi eliminado. Ai. Um aliado foi eliminado. Ah, credo. Por que não? Já deu. Quando aprender a fazer call certinha, aí nós ganha. Fora isso, nós não ganha não. Ai, já fiz isso aí, pá. Falei que não ganhava, tem que sistemar que ganhava. Não ganha, filho. Não ganha nem na bala. É. Chegou 3 negros lá em cima, eu não aguento mesmo, aí. Fim, nós não levou uma torre do bot dos caras, filho. Os caras solou nós de tudo quanto é jeito. Tudo quanto é jeito você pensar, os caras solou nós. O erro começou quando ninguém miava. Ninguém miou. Ninguém. Ah, vou testar outros campeão de suporte aqui. Isso aqui não tá dando, não. Tô enjoado de Blitzcrank já. Agora vai ser Fiddle Sticks na parada. Ah não, velho. De suporte, do bão. Chama o Marcão aí. Vou carregar esse bot. É o Fiddle, eu sei que ele é bom. O único problema é que aquele corvo dele rouba os farm, né? Só isso. Mas fora isso aí, ele é bom pra caralho. Aquele corvinho sai batendo nos mini e vai só nos caras. Tum, suporte é descer, vai e volta duas vezes. Vai, você não vai com nós? É, pra perder? O que? Vai sozinho? Eu vou, pelo menos eu tenho mais chance de ganhar. Vou fechar aqui agora, eu vou carregar isso. E minha Kate anda muito cansada. Tá dando tiro de chumbinho. Não dava dano. Nossa, o Obama tá tirando 100. Olha aqui, quer ver? Ó, vou mostrar, ó.
Aperta o tab. Como tá o frag do Destroyer? Convida. Ele fica pior. Nem de Olaf, sabe? Duvido que você mata ele de Soraka. Ele de Olaf. 30 mil RP eu te dou. Pode ser. Agora. Fala pra ele convidar aqui agora. Soraka AD. AP não vale. Certo. Porra, o cara baniu minha aqui. Ai, tá cansada, agora você vai de Miss. Eu vi você pegando Miss aí, eu vou tirar ela da jogada, ela tá free week. Acabou a brincadeira. No, eu não ouvi do vídeo, não. Isso eu consegui, Ô, Gonçalves, o Juninho já tá pistola com você, filho. Vai. O Juninho tá travado. Ah, ele tá com o zóio até cheio de água aqui, tá até vermelho o zóio dele aí de raiva. Qualquer campeão. Você também. Como sempre falou que toda hora. Nossa. Dois minutos eu feito incrível. É isso. Pra Gonçalo tem que ter uma coisa. O campeão que sabe jogar, pra você carregar, porque ele não ganha. Não carrega nem na bala. Não carrega. Isso se ele não te dá o cara primeiro. Mentira. Tem que pular toda hora. Senão ele vira. Não. Ô Gonçalo, já não, aí não, velho. Não, que não, é verdade. Ô, oh, Marcão, o Marcão tá com fogo no botão. Eu coloquei, né? Ah, beleza, valeu. Vixe, corre mave, rato. Nossa, rato, eu não vou deixar você andar não, rato. Você vai ficar pra trás, é só curvo que avô na tua cabeça. Salve galera, cheguei. Agora começa a vitória. Galera, cheguei. Ih, agora começa a vitória. Só chora pra tua vida. As suas ordens, mestre. Apocalipse é apocalipse. Que é problema, né? Você fala que eu pistolo. Aquela vez que eu tava de tanquente contra ele e joguei ele longe, ele ficou bravinho, velho. A minha voz tá fazendo eco, mano. Que porcariada que é essa, mano? Hein? Eu tava lá e ele, não sei quem você tinha quitado a partida que tem. Quem? Gonçalves? Gonçalves. Não. Até que falou, eu sou quem é Açu. Fui contra ele na quinta da partida aí, da GG. Juninho, me dá o tutorial de caçadinho, como jogar contra. É, mais ou menos assim. Não, passa aí, velho. Ô, Zó, não sei, fica longe dele. Não, não tem. Quem vai top? É, então longe dele, é o máximo. É o Echo, né? Echo top? Ih, vai dar bosta. Echo top vai dar bosta. Vai dar bosta. Ele tá achando quem tá. Ele vai fidar. Ó, sobe lá, Django. Véi, ele tá virando um Gonçalves, véi. Não deixa não. Sobe lá pra carregar esse menino. Salve antes que vira um Gonçalves da vida. Quem é Gonçalves? Amigo meu. Ah, eu sei que tá fazendo eco, Juninho. Não é eu não, você tá conversando muito alto, velho. Tá fazendo eco. Você também, né? Você tá vindo aqui. Você que só faz conversa gritando. Você não. Agora você tá falando baixo demais. Não tem como ficar mais nervoso nisso aqui, não. Tá fazendo eco que tem eco de partida. Meu Deus do céu, nosso time é o time mais papel que tem. Sim. Só piadista, pra ser nosso. Aonde? Não trata Carlos Alberto. Lá do outro lado só tem dois tanques, só. Nem tem um. Quem? Relaxa. Tá lá, o Garen. Cara aí.
Não, velho, cansei de tanque, mano. Cansei. Não, não adianta ir tanque. Apanha do mesmo jeito, velho. Ou nós vai batata mesmo, ou nós não vai batata. Você tem que ir tanque. Quem tem que ir tanque é o top. Então, mas aí se o top não vai tanque, quem, a obrigação de quem ir tanque? O suporte. Não, sim, isso aí. Isso aí. Mas você tem como você jogar com quem você gosta, Apocalipse. Eu tava vendo uns vídeos, maluco falando, mano, você quer ganhar, velho? Joga com o campeão que você tá com vontade. Você vive com o campeão porque teu campeão tá roubado, porque querem que você vai contar o campeão. Não adianta, você vai perder, mano. Você tem que ir com o campeão, né, Tyler? Muitas vezes eu já fui de. Imagina campeão como, contra a vontade. Aham, imagina quanto, como você deve estar enjoado já de jogar de Blitz. Então. Não, o Blitz, eu, quando eu quero, eu acerto os puxão, entendeu? Mas uhum, tem hora que você eu tá pego com... e... jogar campeão é outra história, mano. Aí eu quero testar outros campeões, você entendeu? Sim. Eu quero testar o Fiddle, eu quero testar outros campeões, que nem eu tô juntando pra comprar a Nami, que a Nami é de ranked, entendeu? Sim. Eu quero treinar com outros também. Aí os caras, não, pega Blitz que puxa que é GG, pega Nautilus, Nautilus tá tanque, aí eu fico, caralho. Aí eu fico meio assim, entendeu? Olha eu aqui, minha lei blank. Que nem o galho eu já sei jogar com o galho. Apanhei muito, mas aprendi a jogar de LeBlanc. LeBlanc é. Eu tava assistindo o vídeo do Ken Harusami, velho. Ele falou assim: você não precisa ter a obrigação de ficar matando, velho. Você estando na frente com o seu farm é o mais importante. Sim, na frente do seu farm. O farm é tipo um bônus. Exatamente. Subiu uma oportunidade, você vai lá e mata. Exatamente. Cuidado aí, Marcão. Aham, só aqui porque eu tenho escape. Você farmando é melhor do que kill. Você entendeu. Tá. Não, se você entendeu é o suficiente. Eu vou beliscar o bico da tua teta, velho. Você tá me irritando. Eu vou beliscar o bico da tua teta. Mano, você não é filho meu, não, cara. Você não é de Deus, é coisa do cão isso aí. Não, pelo amor de Deus. É muito chato, velho. Sai daqui, desgraçado. Ai. Eu vou quebrar o computador na cabeça desse menino. Quebra o antigo, não quebra o novo, não. Não, os dois é novo, né, velho? Nosso fim. Olha os caras, tá até rindo de nós aí, olha lá. Os caras falam, nós vai jogar com eles, é palhaço. Os caras só. Vive no mundo da palhaçada. Quer ver meu corpo roubar? Ó, nem vou mexer. Vem. Ah, o rato aqui adiantado. Ah, cretino. Pera aí que eu vou jogar um corvinho em você. Pera aí. Vem cá. Caso de família. Não. Nosso fim. Opa. Ih, morri. Animal. Ah, credo. Oh. Animal. Burrão. Eu sinto o seu medo. Perdi dois minions já. Para de ser chorão que eu não farmei nada aqui. Farmou? Olha lá, tô com zero, rapaz. Ficou pro minion, tá ligado? Olha pro mid e aprende a farmar. Ué, mas como que eu vou farmar olhando pro mid? É porque ele fez, né? É, vou só falar que eu comecei a. Rapaz, pode falar, esse Fiddle ajuda pra caramba, velho. Olha a vida do rato. Aqui. Tá morto. Mano, ele deu ataque básico errado, que burro. Mini! Vai ser solado, velho. Ah, velho. Olha aqui, Tyder, velho. Eu sou castor forte. Ah, mas tem brincadeira comigo, velho. Um aliado foi eliminado.
Hã? Hã? O inimigo foi eliminado. Quê? Quê? Mano, Leon, nós dois. Puta! Agora eu vi o nível do ADC e do suporte. Não, Tyler, pelo Tyler. Amor de Deus. Amor de Deus. Não, deixa não, eu ser o ADC, tipo, vai. Se não, se deixa eu ser o ADC, você vai ser meu suporte, velho. Agora nós tá na Disney mesmo. Olha lá, tá me esfortando quem tá jogando. A pura purpurina, olha lá saindo da sola da bota, ó. Olha lá. Tá parecendo o Zedar, velho. Vai ser uma gazela esse cara. Zedar, velho. Agora ele quer se matar lá debaixo da torre, o herói, olha lá. Pô, que dá, velho. Fala, Zedar, caralho. Pô, você falou se matar debaixo da torre, ele vai tomar chance com ele. Ai! Eu tô em dois tempos, velho. Você nem vê. Olha lá, o menino farmador. Não, agora não. Três merece ser reportado. Merece ser reportado. Ah tá, valeu. Sim, meu mestre. O inimigo foi eliminado. Vixe. Arrependia depois que o cara tá no. Ele estava escondido. Ah, é sério? É. Respeita a Lebu. Ô louco, velho. Olha essa Leona aí, mano. A Leona tá solando todo mundo. Ô louco, os caras tá fidando a Leona. Ah, não, mano. Não vou jogar mais com esses caras, não. Eu te falei, Marcos. Não, põe a Leona. Ah, não. Põe a Leona, não. Você é muito louco que ele vai apanhar, mano. Ele é frio, velho. Muito papel. Mas sim, Janinho. Uma Leona. Nossa, velho. Se você xingar o cara. O chat não aparece pra todo mundo. Eu queria entrar na zoeira também. Eu acho que a Leona vai dar penta aqui nesse jogo. Salve, Madatal. Ai. Eu vou do Sky. E agora. Tô. Que é isso, velho? Tão fazendo seita aqui, velho? Não, até que. Juninho tem que fazer, né? É seita, velho. Ai, bugou meu jogo, velho. Nossa, bugou tudo. Deixa eu falar branca aí, velho. Bugou. O Tyler, o moleque tá com medo, velho. Vai lá, velho. Até o Tyler tá com medo, mano. Olha o Tyder. Foi. O Tyder já foi base, mano. De novo. Acabou de sair, velho. Acabou de sair da base, velho. Os caras. Os caras todos ficam com medo, velho. Meu Deus. Você é louco eu fazendo uma companhia aqui? Pega 3 anos de azar aqui, né? Ô, oh, tá acabando aí. Depois o povo vai ter que arrumar espaço. Vou jogar hoje não, mano. Estou fidando. Tem um eco no top, hein? É sério, velho? O não aparece aí só. Ó, ela tá aqui no mato, ela tá no mato. Olha lá, tô falando. Falando. Olha lá, essa pura purpurina já ia lá pro buraco lá. Essa pura purpurina. Vai, deixa ele aí. Aí, vai. Dá cara. Eita, meu filho. Ô, louco. Entrei na dança também. Morreu. Ah, pelo amor de Deus. Ô, Tyler. Nunca vi bater parado. Famoso kite de bronze. Ainda saiu vivo. Nossa, olha lá, velho. Olha a vida dos caras. Agora eu vou apelar. Agora não. Agora você está na Disney mesmo. Vou carregar isso aqui, velho.
É assim que é isso que vou eu vou morrer mais não. Já era. Ai! A torre nossa, ó. Ai, como que vai? Olha como é que vai, ó. O Django nem desce aqui mais, ele falou, vou descer o quê? Pra morrer junto? Ô, oh, os caras é muito burro, fi, olha lá, nem arrancou a vida da torre. Nosso fim. Acho que é mim. Me. Flash mesmo. Agora não. Obrigado. Vamos levar a torre, meu filho? Vamos? Vai dar pra levar a torre não, tem drag. Nossa, só o desespero por causa de um dragão. O fim está próximo. Meu Deus. Pega. Você foi eliminado. Ai, triple kill. Agora saiu minha ult, fi. Agora saiu minha ult. Tô 0/4/4. Mas tá mais ainda, tá quase um gol sal. Ah? Quase um gol sal. Falta pouco. Faz item de suporte, caralho. Tô fazendo a ampulheta dos homens. Sim. Vai ajudar muito a descer isso aí. Eu tô fazendo zone. Relaxa, a zone vai carregar. Ai, o jogo. Sim. Já sai TF mesmo? Na hora que eu ultar, fi. Sai fora. Tem dois aí. Ela jogou aquela espadinha, fi. Já era. Ela tá matando mais que o rato. Olha lá, ele tá assistindo televisão no bot, ó. Em vez dele farmar. Ele tá o quê? Coloca o larga pro caminho, caramba. Nossa, filho, você nem com reza vai mesmo, hein? Você não presta de ADC mais não. Não, mano, você não coloca uma large no mapa e continua assim aqui. Ô, louco, eu acabei de chegar aqui, pô. Olha lá a minha lá, aqui, ó. Ó, a minha vida aqui, filho. Isso aqui é o quê? Ah, não dá pra pingar só o ward. Ok, tem um aí. Sua torre foi destruída. Agora a culpa é da Ward. Agora a culpa é da Ward. A culpa é da Ward. O cara tá ouvindo, velho. Novo filme, a culpa é da Ward. Você viu onde a Leona tava? Eu vou avisar aí onde a Leona tava, velho. Avisou? Caramba. Criança. E para de dar aí na wave aí. Não, agora vou carregar isso aí, fi. Você não tá carregando nada até agora, tá falando pra nós levar lá e você fica aí, ó. Brincando de dragão. Se eu não ficar forte, fi. Beleza, vou fazer esse forte então. Olha lá, ó. Olha o arte que eu coloquei, ó. Olha lá, me tornando? Mentira, você está se dando. É normal. Viu como é que ele arranca uma vida? Mata aí, pelo amor da misericórdia. 10! Ah, não, mentira, caô! Patrolou os dois, velho! Se não fosse Silly, velho. Se não fosse Silly, você estava na perdição.
Você ia virar um lixo da vida, velho. Tanta perdição. Executado. Morreu pra torre. Não, mas ele não matou pra torre pra não dar kill. Vocês é foda, velho. Sim, meu mestre. Mano, eu fiz alguma. Não sei. Ah, ele já fez um item de defesa mágica. Bati, no, deu o combo inteiro no, no maluquinho do ninja, não, quase não tomou dano. E olha que ele tá 2/5. Sai daí, Lee! Sai! É. Um aliado foi eliminado. Opa! Cara, oral. Naro, pelo amor de Deus. Deixa eu derrubar minha torrinha. Deixa ela com 5 mesmo, velho. Ô, é pra abandonar o bot mesmo? É pra abandonar. É. Se for pra abandonar o bot, é 2 palinhos. Leva a torre lá. Pode deixar aí, não. Deixa eu descer bot. Ah! Bot eu carrego sozinho. Sua equipe destruiu. Aí, socorro! Me... Ah, já que você já tem dois no bot aí, vou lá pro mid. Valeu, falou. Oh, não faça isso, não precisa não. Tá bom então, vou pro top. Difícil quando é tuberculose, né? Sim, meu mestre. Um aliado foi eliminado. Ai! Ai! Neutralizado. Ao nosso fim. Vai lá, rotaciona lá, porque tá feia a coisa, velho. Nem com reza nós carrega esse bot. Um inimigo foi eliminado. Viu, Thayer? Corrente? Ah, bobagem. Vai, bate na torre, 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 torre. Vou no banheiro mijar, tá bom. Ó, foi só o apocalipse mijar que a gente levou a torre. É só ele sair. Tá bom, os dois, pô. Tô zoando, tá brincando. Fala isso pra ele, vai ficar pistola comigo. Ah, velho, agora falou. Os caras falaram assim, foi só uma bocadinha de sair pra mijar que nós derrubou a torre. Carrega, carregando. Boa, Taylor. O que, que você fez? Que você não curou? É cura, né? Cura? Carrega aí que agora eu vou brincar de passear. Aparece o Zetar, cuidado. Começo do jogo? Ah? Acabou aí não, caralho. Achei que você tava na Disney desde o começo do jogo. Eu tô. Eu fazer o quê? Eu pego uma DC pra matar, mas... Agora é DC, né? Um aliado foi. Acabou? Acabou? Então, eu tô 4/2 só. Caso de drag. Já acabou, Jéssica? Eu tô 4/2, o cara tá 0/6, viado. Menino suicida. Aí eu gosto. O fim está próximo. Exato, hein? O Chaco que tá junto e o Rato também. Não, mas tem 3 de 3 aqui. Sim. Baixa no dragão pro dragão bater nele. Sai daí, que o dragão vai bater em nós. Deixa o dragão bater neles. Vou ter que empurrar o bot lá.
Django podia fazer o Arauto. Já fez, já foi feito já. O Arauto não, o bichinho. Ah, tá. Tem o Arjen não? Não sei, pode ser que tenha. Tem uma ward aqui, ó. Tá tudo no mid. Eles querem a... Agora o Apocalipse foi feito ao top. Aham. Ai, eu tô sem ult. Ai, eu tô sem ult. Ué, tu tá lá, mano. Normal, velho. Putz, me fodi. Um aliado foi eliminado. Vai cair o mid. Tava todo mundo mid. Aí do nada sumiu todo mundo. Não, eu ia no mid. Aí você falou, não, pode sair com o mid e tá não, de faz tempo. Eu saí. Não, agora eu sou de uma opinião só. Eu sou de uma opinião, não precisa falar duas vezes, meu amigo. Foi Dragon. Não, então tinha uma parte de negro aqui no mid e eu pisquei e me chamei. Olha o Dragon. Tudo aqui, peixe. Oh, aí, já era. Não deu nem tempo de lutar. Certamente. Sua torre foi destruída. Cara, já tá falido, velho. Bora ganhar o jogo, tio? Vocês querem ganhar? Bora! Não. Vocês estão na Disney no top, né? Vamos ganhar. Ah, não. Vou chegar ultando, tá? Ô, Ué. Ela tá sugando os mimos. Vaza, vaza. Vaza. Ele não correu pra mim, mas se ele corre pra mim, dava certo. Tava eu o Marcão aqui, o Marcão no meio da minha ult. Essa ult tinha funcionado. Só sai, cuidado com o rato, pega o rato lá atrás. Ah não, velho. Sua torre foi destruída. Neutralizado. E correu. E correu, correu. Nós precisamos levar a torre do bot agora. Uhum. Dá o melhor que pra fazer. Eu vou lá com você, Apocalipse. A Leona só tá 2 níveis avançada a mais só. 2? Tá. Ah, eu tô 1 acima dela. Nossa. Tá usando bem o Zone aí? Tá nível 9. Tá usando bem o Zone aí? Cuidado, você não tem meu visão. O Zone saiu agora. Eu sinto o seu medo. Olha ela descendo, ó. A hora é agora. Uhum. Pior que não deve ser só ela. Vamos levar rápido isso aí. Vamos. Caminho da roça. Vem pelo mato. Ih, já errou. Já veio. Ai, era pra me pegar o carro. Não, velho.
foi mal. Um aliado foi. Ela tirou minha ult. Usei a zona, mas não deu certo. Tirou minha ult. Que bosta, velho. É, LeBlanc joga. Eita, cara, é o Chaco, só sai. Vai, mata o rato. Mata. Agora sai, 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 sai. Carro, pra cá. Fica o rato, vai morrer. Um inimigo foi eliminado. Chega. O MF tem penetração pra matar esse Darin? Um aliado foi eliminado. Senão ninguém mata ele não. É, se bem que ele não fez dano mágico. Ah, fez sim. Certamente. Tenta farmar aqui. Essa brincadeira aí no vídeo. Um inimigo foi eliminado. Sai, mano. Ô, louco! Você é louco! Explodiram! Explodiu! O Garen tá forte que só uma peste. Também tá 5/1. O que fizeram com o Garen, será, né? Ah, tem um eco 2-0, 2-5. Não fui eu. Não fui eu. Você tá falando, né? Quem será que foi? Deve ser igual o outro mid lá que ficou fidado sozinho. Vai ver, foi eu, 0/10. É, pode ser, né? É, tudo no cu do suporte. Já tô acostumado já. Por isso que eu nem esquento a cabeça. Sinto o seu medo. Tem gente aqui, peixe. Mano, tem uma ward no mapa. Ó, o ward que vocês veem é só a minha. Só a minha. Qualidade, hein? Qualidade, sim, por favor. Não. Não consegue, né, boy? Certamente. Deus do céu. Rapaz, os caras só fazendo dragão, velho. Um dragão atrás dele. É brincadeira. O Garen levando tudo. Cadê o meu? Os caras tá tudo de sabe já. Vai tentar de planche. Fazer tudo. Lembro o que é bom. Eu quero pegar também. Vou pegar o ouro nesse garim. Será que vocês conseguem? Ó, o Chaco tá subindo pelo rio. Caramba! Agora volta tudo. Vocês matou, velho. Rapaz, eu não tenho dano nenhum, velho. Faz dano, né? Tem que dar dano. Você não toma e usa a zona, cara. Ô, meus farm! Agora vai, então ele cresceu, ué. Então, minha situação lá no bot lá.
Ou eu vou... Ah, você vem, farma o Mink, aí depois você vai e farma o bot. Entendi. Não, no começo do jogo, como que eu tava? Sim, meu mestre. Tava nesse naipe aí. Ah, tá, a culpa é minha. Espadilha. Espadilha. Ah, daí, você não fez nada com a Caitlyn na partida passada, nessa aqui agora eu tô roubando a sua arma. Da hora a skin da Caitlyn, pena que você não arrebentava. É, não, mas a culpa é minha. Eu fiquei 3-5, pô. Aí vem o top também, vem farmar aqui, porque virou a casa da mãe Joana. Aqui, ó, com a cadela aqui, ó. Uhum. Ela tá pouco forte. Tô te vendo, doido. Acho que vai lá, Apocalipse. Vai lá. Opa, ó, rápido. Ai, que tá excelente, velho. Agora eu tô aqui. Vai, Lucas. Quando eu iniciar essa função aqui, não vai, velho. Ah, lá. Ah, nem vi que eu tô na live. Se lasca. Meu Deus, não tem nada. Ah, você esqueceu do que? Você matado. É, esqueceu do que mesmo? Tem um rato na sua. Sua equipe destruiu uma torre. Hã? Não, eu cheguei, era 20 pra meia-noite. Nem fala isso, que aí ele já fica pistola. Aí ele vai querer te chamar no X1. Não abriu. Que abriu? Aquele que te fudeu. Haha. E? Queijo. Ah, Juninho, você tá de brincadeira. Ô, gente, dá licença um pouquinho. Some daqui. Some daqui, filha da puta. Peido. Ele peido. Tá? Hoje é dia de esporte na Globo. Vou matar o C. Eu sinto. Se farmar meu mid, eu vou ficar. Abre essa porta da sala aí. Oi, incendiou o capeta da cozinha da sala, velho. Ah, meu Deus, o fantasma voltou. Ai, socorro. É um pouco, né? Ah, oh, duas vezes essa mulher me tipo coisa. Vamos lá. Ah, defendeu o mid. Vocês puxam. Eu defendo o mid. Xungar. Não, tá. Ó, o Garen tá indo aí, hein? Chegou. Dominando. Oi, Gigi. Vamos ficar pro dragão? Você tá me ouvindo? Pô, o dragão é infernal, velho. Vamos, não, não pode perder isso, não. Ô, Thalio. Você tá falando? Thalio. Oi. Tá me ouvindo? Uhum. Já passou a lente pra ver se não tem nenhuma ward? Sim, meu Deus. Vai, tá morto? Deitando fundo. Sai daí agora, sai daí, todo mundo. Ó o Garen. Ó o Garen? O Garen caçadinho. E a porra da Leona. Bota um caçador. Tadinho, sua torre foi destruída.
Vai falar que eu fidei ele, que ele ficou positivo agora com 3 kills. Sua torre foi destruída. Seu inibidor foi destruído. Não. Olha os caras trolando. Eu nem tempo pra eu sair da base. Hoje é o dia das derrotas, velho. Só aceita. Aceita que dói menos. Aceita que dói menos. Tá pesado, hein? Incarregável. Tá, vai.